Leia a Bíblia e faça oração, faça oração, faça oração. Leia a Bíblia e faça oração se quiser crescer, se quiser crescer, se quiser crescer. Leia a Bíblia e faça oração se quiser crescer. Olá, crianças! Tudo bem? Como vocês estão? Espero que estejam todos muito bem. Vamos dar início hoje ao nosso devocional. Hoje, crianças, quinta-feira, esta semana, nós estamos falando sobre os amigos. E hoje vamos conhecer a história de dois amigos muito legal. Vamos lá? E então, crianças, gostaram? Vocês viram, crianças, a importância do amigo? Que nós possamos, crianças, sermos cuidadosos com os nossos amigos, brincar corretamente, amar o nosso amigo, assim como Jesus nos ensinou a amar. Combinadinho? Agora nós vamos abaixar a nossa cabecinha para fazermos a nossa oração. Vamos lá? Querido Deus e Pai, no nome de Jesus, nós te agradecemos, ó Deus, por este dia, por este momento, que o Senhor venha sobre as nossas vidas, nunca deixe faltar nada, ó Deus, que o Senhor venha sobre a vida dos nossos amigos, é o que nós te pedimos no dia de hoje, amém, graças a Deus, amém. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Nossa aulinha de matemática, crianças, hoje nós vamos falar a respeito dos numerais. Vamos brincar de aprender os numerais. Vocês viram, crianças? Que legal, os numerais. Vocês estão aí, ó, memorizando os numerais. Então, mais uma vez, vamos contar com os nossos dedinhos. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bem! Agora, a tia Kátia vai deixar para vocês para casa. Olha lá, a tia Kátia vai deixar para vocês esta atividade. Aqui vocês vão, conte e pinte as abelhinhas. Vocês vão pintar, contar e pintar as abelhas. Aqui embaixo vocês vão pintar os números 9, o 4, o 2 e o 6. Combinado, crianças? Vocês vão pintar aqui nesta atividade. E agora, na nossa próxima aula de Natureza e Sociedade, Geografia. Na nossa aulinha de Natureza e Sociedade, Geografia, crianças, nós estamos falando sobre as profissões, não é mesmo? A tia Kátia já falou para você sobre muitas e muitas profissões, mas vamos relembrar as infinitas profissões que nós conhecemos. Nós conhecemos o médico que cuida das nossas vidas, o bombeiro, a polícia, né, que é o policial, a bailarina, o jogador, que mais? O veterinário, que é ele que cuida dos animais, não é mesmo? Então, crianças, a tia Kátia vai deixar para vocês aí agora uma atividade muito legal. Vocês vão, crianças, aqui, olha lá, vocês vão pintar todos os profissionais que vocês conhecem. Quais são os profissionais que vocês conhecem? Vocês vão aqui procurar e vão pintar bem bonito. Combinadinho, meus amores? A tia Kátia fica por aqui, mas amanhã tem muito mais. Um grande beijo, crianças. Fiquem com Deus e até amanhã na nossa próxima aula.